E aí, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar as minhas coisas de slime. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo e chegar tudo de primeira mão pra você. Então chega de enrolação e vamos para o vídeo. Gente, lembrando, eu tenho tudo de slime aqui que eu preciso pra fazer. Só falta eu comprar cola, que a minha acabou, água borricada e espuma de barbear, mas isso eu compro depois. Mas enfim, vamos mostrar o que eu tenho aqui. Primeiramente, eu tenho essa espuma, que ela é de carnaval, que ela dá pra fazer slime, que fica bem bom, assim, fica bem gostoso. Que ela já não tá mais tão espuma, vamos dizer assim. Eu tenho essa bolinha aqui, que eu deixo aqui dentro, porque eu coloco o slime dentro dela, pra ficar bem legal. Tenho minha colher, que ela tá bem suja, porque como eu só uso ela pra slime, ela fica bem suja. Eu tenho bolinhas de isopor, aqui, que eu tenho que destacar mais, que eu deixo aqui dentro, porque esse pote é grande daí, né? Tenho aqui, gente, tá no potinho de tic-tac, porque eu não achei outro potinho, mas quando eu achar outro eu coloco. Gente, isso daqui é um demaquilante em creme que eu coloco aqui. Porque creme, né, gente, aí deixa o slime bom. Aí eu tenho essa colherzinha aqui de plástico também. Quase o rosto da minha camiseta, ó. Também tenho bicarbonato de sódio. Eu tenho gel de cabelo, gel normal de cabelo. Tem os glitters. Gente, aqui é um potinho de talco de bebê, mas aqui tem glitter. Eu coloquei aqui dentro porque isso daqui, que é onde ele ficava, ocupava muito espaço, certo? Então eu coloquei aqui. E também porque ele tem esse negocinho, daí é só fazer isso que já cai. É bem mais fácil. Aí eu também tenho esse glitter roxo, que eu tenho que colocar mais. Eu vou colocar agora. Ó. Que ele ficava aqui antes, só que aí eu tirei também. Vou colocar só mais glitter aqui. Gente, esse glitter aqui não é glitter rosa, é um glitter roxo. Mas eu falo que é rosa porque é um rosa meio roxo, tanto faz. Então, aí tem o rosa. Rosa, roxo, tanto faz. Tem azul. E tem branco. Gente, esse branco parece açúcar, sério. Olha onde ele tá, já. Esses potinhos são pequenininhos comparados a esse. Mas enfim. Ah, eu também tenho essas duas canetinhas, porque elas ajudam a dar cor na slime. Mas a slime que vocês pedem não vem de cor de canetinha, mas pode vir uma canetinha pra você pôr cor se você quiser. Se você quiser comprar na compra. Aí vem de brinde. Aí aqui eu tenho esse negocinho de lente de contato, que aqui dentro eu deixo. Nesse azulzinho eu tenho sabonete líquido. E neste outro lado branco eu tenho tênis pé, que é aquele talco lá. Que dá pra fazer slime com ele, gente, fica muito bom. E por último eu tenho duas pastas pequenininhas. Porque pra quem não sabe, pasta de dente, gente, deixa a slime mole. Tipo assim, se a slime estiver dura, ela deixa mole. Então eu tenho dois tubinhos pequenininhos. Eu ia pegar só um, mas eu peguei dois já de uma vez. Tá. E eu também, dentro dessa caixa, eu tenho esse potinho que eu coloco os glitters aqui, ó. Assim, desse jeito. Bom, gente, é isso que eu tenho pra fazer slimes. Como eu falei, ainda falta comprar, ainda tenho que comprar a cola de novo, porque já acabou. Tenho que comprar também água borricada que acabou. E espuma de barbear.
Eu acho que eu não preciso comprar, porque eu tenho aqui uma espuma que deixa slime fluff também. E é bem mais barato, né, gente? Então, acho que eu nem vou precisar comprar espuma de barbear, mas se precisar eu compro, não tem problema. É porque é bem caro a espuma de barbear também, né, gente? É R$20, uma espuma de barbear? Não, né? Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber sempre um vídeo de primeira mão e não perder nenhum também. E antes de acabar esse vídeo, eu quero mostrar essa slime, que ela está muito boa, com bolinha de isopor. Ela é pequena, tá? Ó. Agora, ela está mais durinha, como vocês podem ver. Mas, se eu colocar... Ó, eu vou mostrar outro jeito também de deixar a slime mãe. Tipo, essa daqui, ela deu uma endurecidinha. Por causa das bolinhas de isopor e também porque, né, ela vai ficando. Então, aí você pega o seu demaquilante em creme. Ou se você tiver hidratante, creme hidratante, você também pode usar. Ou gel de cabelo também você pode usar. Aí você vai mexer o demaquilante em creme. Ou você já pode usar o creme hidratante também, porque, né, isso daqui é um demaquilante. Gente, olha o tanto de demaquilante que eu peguei pra colocar na minha slime. Não só nela. Gente, é só uma coisa que eu quero avisar pra vocês. Se vocês na compra de slime quiserem comprarem a slime, ou pode vir... Eu vou gravar um vídeo mostrando como vem sua encomenda de slime. Mas hoje eu vou falar aqui rapidinho que pode vir ou canetinhas de brinde pra você dar cor no seu slime, ou pode vir doce, ou pode vir bolinha de isopor, ou pode vir creme hidratante, ou pode vir um ativador, pode vir qualquer coisa. Gente, mas antes de acabar o vídeo, eu só queria mostrar. Olha como que essa slime está satisfatória. Ela quebra. Não quebra, ela estica. Igual, tipo, uma teia de aranha, sabe? É muito bom, gente, ó. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. Tchau!